galera, o barulho que ele fica fazendo, né, agora? Ó. Ó. Tipo um gritado assim. É, sei lá, estranho. Olha lá, e tornou vazar óleo lá também, Julião. Ah, é mesmo. Tem que levar de novo na retífica lá. Aí, galera, então estamos aqui na retífica. Acho que a gente vai deixar o Chevette aqui pra esperar esfriar o motor, tudo, e eles verem a questão do óleo e tudo mais. Vamos lá, hein, Gustavo, ó. Bora, hein, bora, hein. E o tesouro deixa mais com até, hein, galera. Não. Vamos entrar por aqui, ó. Fala galera, mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Júlia Norbiato. E no vídeo de hoje, galera, estamos aqui com o Chevette Tesouro que ficou pronto aqui na retífica, né, pessoal? Verdade, gente, vamos dar a primeira aí, ó, partida. Na primeira partida aí, ó. Ó. Aí, ó. Então eles mexeram ali, pessoal. Fala aí pro pessoal o que que era. Limpeza no carburador, né, Júlio? É, limpeza no carburador. O retentor tava vazando o óleo ali, era o retentor. E eles trocaram a bobina também. E a bobina, aí disse que já também melhorou o funcionamento. Aí, nossa, que tava esquentando muito, né, Gô? Esquentando, né, Júlio? Aí, ó. Ah, agora não tem óleo mais, ó, lá pra vocês verem, pessoal. Ah, aí, agora sim, ó. Teletão tá na área de novo. É isso aí. Aí, pessoal, então agora nós vamos na oficina pra eles verem o que, que é esse grilado que tá fazendo, nego. Ó, eu vou começando a sair, ó. Tão escutando, pessoal? Tá escutando? Uhum. Forçando a embreagem aqui, né, pra sair, né? E ele grila tudo. Então. O rapaz aqui da retífica falou que pode ser a embreagem, né, Jorge? É. Então, mas a embreagem nós comprou nova, né, pessoal? Vocês acompanharam aí no canal que nós trouxe aqui, né? Então vamos ver, ó, pra vocês verem. Então nós vamos ali na oficina. É, o Gu vai no Chevette, eu vou no Cruze que a gente veio, né? Vamos lá, bora pra oficina, né, Gu? Bora. Aí, galera, estamos no trânsito aqui, ó. O Chevette um tesouro tá ali na frente, ó. Vai que vai, hein? Esperando o sinaleiro aí. Vamos que vamos, acompanha o vídeo aí, hein? Ó, o tesouro. Vai que vai, hein, galera? Aí, ó, ele saindo aí, ó. Aí, galera, então, ó, vamos deixar ele aqui na oficina do Zé. O Zé vai ver o que que é, se é essa embreagem, como é que tá, né? E aí a gente vai mostrando pra vocês. Então, ó, aguardando o carro aí, ó. Tesouro. Bora, ó as relíquias lá, hein? Ó. Aí sim. Aí, ó. Agora o Zé vai dar um talentão aí no Chevetão, né, Zé? Aí, ó. Vamos ver o que vai dar o bichinho. Aí, ó. Vamos que vamos. Aí, galera. Então, hoje é outro dia. O Chevette ficou na mecânica esses dias, né, Gustavo? Isso aí, né, Júlio? E o Zé, mecânico, passou uma relação de peças que a gente vai precisar comprar pra ele. Porque o problema parece que não é na embreagem, né, Gustavo? É, não é na embreagem, né, Júlio? Parece que é alguma coisa ali no câmbio, ele desceu o câmbio ali, passou uma relação de peças aí, né, Júlio? Uhum, já já a gente vai lá pra ver, mas antes vamos comprar essas peças então, que o mecânico pediu, né, Gu? Isso, vamos lá, estamos chegando aqui na Garcia. O Chevetão anda bonito, né, Júlio? Isso aí, Gu, então vamos que vamos, acompanha o vídeo aí, galera, vamos que vamos. Aí, pessoal, então estamos aqui vendo as peças que nós vamos levar, né, Gustavo? Cruzeta, ó. Cruzeta, nossa, tudo novinho vai precisar lá, né, Gu? É. Cruzeta aí,
Cardan, nego? Nossa. Câmbio, né? É, do câmbio, ó, o retentor. Aqui o coxinho do câmbio, ó. Ah, mangueirinha. Estamos vendo aqui qual que é a junta que vai. E um cabo do velocímetro também vai colocar lá, nego, pra marcar certinho. Tá funcionando lá, né, é isso aí. Então, ó, nosso amigo Claudinei já viu pra nós aí, ó. Brigadão. E vamos, então, levar essas peças, né, Gustavo? Chevetão agora vai. Agora vai ficar chique, né, nego? Então, acompanha aí no vídeo, galera. Vamos que vamos. Ó. Comprando aqui na Garcia Autopeças, nego. Top demais. Então, bora lá, pessoal. Aí, galera, estamos chegando aqui na mecânica. Vamos ver o tesouro, hein, Gustavo? Aí, né, Júlio? Já estamos com as peças necessárias. Então, vamos ver. Cadê o tesouro, hein? Tá ali dentro? Tá lá dentro, lá em cima. Ah, tá no elevador. Ó, ah, tem até uma Kombi, um Voyage aí, ó. Oh. Ah, lá o tesouro lá. Fala, Zé. Fala, Zé. Ah, tudo bom? Bem. Aí, ó. Tranquilo? Tudo bom, Zé? Uma vida trabalhando aqui. Aí, ó. E o tesouro, como é que tá lá? Jurado ali. Aí, ó. Aí, aí, galera. Então, ó, tamo vindo aqui, ó. Não tem o miolo? Nada, esse é o miolo. Olha lá. Esse é o cabo do velocímetro? O cabo do velocímetro, tá quebrado. Ah, tá quebrado. Fechou? Aham. Aí agora a gente vai colocar esse. Uhum. E vê lá, se não funcionou, é colando no velocímetro. Aham. Tá. Aham. Uhum. Beleza. E o que tava fazendo aquele barulho, então, explica pra nós o que que é, Zé, o que deu problema aqui, o que que é? Tá lá, ele tá... Vamos ver aí o que é exatamente, né, Gustavo? O câmbio do Chevette. Ah, esse aqui é o câmbio do Chevette? É o câmbio, ele é. Ah, eu, tá aqui no chão. Aqui eu criei o seguinte, foi uma falta de lubrificação. É uma falta de lubrificação, tá aqui. Ah, aí a gente vai... Uh-huh. Dá uma ajeita. Eu tenho que ver se é o rolamento, uh-huh, se é rolamento, é busto, eu não lembro muito bem, eu falei pra você, né? Uh-huh. Tem que acabar de montar lá. Tá. Então provavelmente que não é embreagem, então. Provavelmente não. Uh-huh. Então, beleza. O volante tá bem planadinho, tudo certinho, como tem que ser feito. Uhum. Mas, beleza. Assim que tiver uma caminhada positiva, que passa. Beleza, Zé. Aí, ó. O chevetão tá nas alturas aí, né? De um óleo, trocar esse óleo também. Ah, trocar o óleo? O câmbio? O câmbio, esse sim, pediu. Tá. O óleo câmbio, só. Esse é o positivo? Aham. Aí, depois pegar lá, esses 2 litros, só. Aham. Tá. Beleza. Aí, ó, como é que tá o chevetão por baixo aí, pessoal? E o escape dele, daí vai trocar aquela junta ali, por quê? Porque não, pra tirar o câmbio, a gente já soltou o escape. Ah, tá, daí soltou ali, daí vai. Então, beleza. Se soltar, senão o câmbio não sai. Aham. Uhum. Fechou? Então tá bom. Beleza, aí a embreagem dele, né, Gota? Uhum. E a embreagem dele, então, tá novinha, tá boa, assim, né? Nós colocamos nova, né? Aham. Uhum. Olha lá, pessoal, a embreagem. Então, beleza. Nego. Uhum. Aí vai trocar essas pecinhas, né? Igual a gente falou. A cruzeta, né? E a cruzeta. Cruzeta que vai. Dele tava ruim? Vai do câmbio pra cruzeta que vai lá pra trás, né? Aham. Uhum. Entendi. Já é pra montar tudo, aí vai trocar essas pecinhas, né? Mas então era falta de lubrificação aqui, né, pessoal? Que tava fazendo o barulhinho na... né? Já tava falando que ele deu um talentinho no carburador dele também, que ah, é mais redondinho. Vai ver se coloca o afogadorzinho nele, do original ali. Ah, é. Uhum. Deixando o talento. Isso aí, ó. Zé deu um talento no carburador do Chevetão aí também, Zé? Aí, vou ó. Vou rodar pra ver depois agora. Aí, então logo nós, né, já experimenta ele. E vamos que vamos, galera. Acompanha aí, hein? Logo o Chevetão fica pronto, né, Gu? Aí, pessoal, então hoje é outro dia, tô aqui então na mecânica, ó, vim aqui ver o Chevetão e precisou trocar, pessoal, o rolamento da ponta do piloto dele, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, dá uma olhada aí, ó, então esse aqui é o rolamentinho, ó, por dentro ali tava tudo enferrujadinho, ó, então é isso aqui que tava fazendo também aquele barulhinho, pessoal, então agora falta colocar o câmbio no lugar ali, tudo certinho, ó, e vai trocar o óleo do câmbio ali também, ó. O Zé tava falando pra gente aí, já colocou então o cabo de velocímetro novo, ó. O cabo tá aqui, ele já trocou a mangueirinha do tanque também inteira, porque colocou essa mangueirinha aqui, pessoal, ó, que a gente comprou lá, vocês viram aí. E agora o Chevetão vai ficar chique, hein, pessoal, ó. Nossa, tudo novinho. E vamos que vamos, a embreagem dele, ó. Acho que o Zé já tirou ali, né, certinho pra revisar. Então, creio que essa semana aí ele roda, hein, pessoal? O Zé tava falando aqui pra gente que colocou
o afogador ali original nele. Então, assim que descer ele ali do elevador, a gente vai mostrar para vocês aí como que ficou o funcionamentão do Chevette, hein, galera? Então, vamos que vamos, acompanha o vídeo aí. Aí, galera, então, ó, tô aqui em casa, a bordo da Brasília Lurdona, ó, nossa. E o Chevette Tesouro segue internado lá na oficina, galera. É isso aí. Então, né, teve que tirar o câmbio dele, vocês acompanharam tudo aí, né? Esse vídeo foi pra atualizar vocês aí, né, do que aconteceu com o Chevette e tudo mais. Deixa aquele comentário aí pra gente, pessoal. E vamos que vamos, hein? Mas logo o Chevetão tá de volta aí nas pistas, né? Agora vai terminar de finalizar lá o que fez, né, pessoal? Testar ele, ver se ficou bom. E a gente mostra tudo pra vocês aí no canal, beleza, pessoal? Então é isso aí. Vamos que vamos. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa o like, se inscreve no nosso canal. Vou finalizar aqui, ó, mostrando a Lurdona. A Lurdona tava meio sumida, né, galera? Ó, tirei ela da garagem ali hoje, ó. É, Lurdona. Ó, quem tava com saudade dela, hein? Nossa, nossa brasilhona que a gente formou inteira aí no canal também. Quem acompanhou aí, hein? Se você não assistiu, tem todos os vídeos aí no canal, hein, galera? Nossa, essa fez história, hein? Ê, Lurdona. E é isso aí, pessoal. Então, ó, nós vamos ficando por aqui, ó. Deixa o like, se inscreve no nosso canal pra não perder os próximos vídeos. Segue as nossas redes sociais aí, ó. Nosso Instagram, nossa página do Facebook também, onde a gente tá sempre postando vídeos pra vocês. E lembrando dos nossos apoiadores aqui do canal, a MTix, com aplicativo de consulta veicular, pra você consultar a placa do veículo, né? Colocou a placa do veículo e consultou lá, já aparecem as informações. Você pode fazer uma consulta completa também do veículo, saber o histórico dele, pessoal, ó. Show de bola, hein? E também lembrando da X11 Auto, adesivos automotivos, hein? Pra você customizar seu carro, põe umas faixas laterais, adesivos automotivos, galera. É na X11 Auto, hein, pessoal? Então, vou ficando por aqui. Valeu, é nóis e fui!